Certo até agora? Certinho. Tá. E aí, Daniel? E aí, galera? E aí, meu povo? E aí, o que vocês estão achando até aqui? Muita coisa legal aí embaixo. Gislaine, tá, a sua opinião? Maravilhoso. Beleza. E aí, Martins? Como que tá até agora? Tranquilo, maravilha. Show? Show. Oh, deixa eu deixar um recado pro pessoal que não foi. Manda. Vocês perderam! Perderam. Galera, é o seguinte, agora a gente vai parar aqui no Portal dos Romeiros pra tirar foto. Galera, já tá toda aqui, ó. Pessoal de moto. Meu, várias motinhas, hein, cara. Olha que legal. Várias, meu. Né? Muito show, que você tá achando até agora? Muito bacana, meu. Show demais, né? Primeira vez, show de bola. Show de bola, cara. Valendo muito a pena, viu, galera? E quem não veio? Tá perdendo, mas eles virão próximos aí, né? É isso. Contamos com a presença de todos. Fechou. É isso, galera.
várias motos aqui, ó. Pessoal, eu acho que a entrada é complicada, mas muito legal. E vocês? Tudo certo até agora? Tranquilo. Estão gostando? Vamos. Vale a pena? Vale. Legal. Tinhas aqui? E aí, meu brother? É nóis. Tudo certo até agora? Opa, só show. Alegria. Beleza. Vamos pra fazenda que lá com alguma coisa. É, é isso.